pessoal, saindo agora de Arinos agora, pessoal, aí na cidade, passando por essa principal aí, ó. Nesse caso aí, galera, nós tava lá no fórum, né? Foi lá fazer uma biometria. Tava lá com mais um amigo, só que porém nós tava assim, muito mal desinformado. Não tava fazendo biometria, só mesmo tirando título, né? Não era o que nós queríamos, nós já tem título para votar. E agora nós estamos embora. Depois nós pegamos um excelente almoço nesses restaurantes de Arinos aí. Então, parabéns, pessoal, aí, uma excelente comida que eles fazem aí, uma excelente alimentação boa mesmo nos restaurantes, de muito boa qualidade. E agora nós seguindo aí, voltando para esse trecho de sentido da rodoviária, passam pelo um posto lá de cima, que tem menos quebra-mola. E é um sentido mais viável para você estar aí pegando a pista para ir embora aí, ó. Pode ver aí, tem umas árvores bem antigas, uns prédios bem arrumados mesmo. Arinos, galera, só tem a crescer mesmo, né? Cada dia que passa, tá ficando uma cidade muito bonita, muito organizada. O prefeito de Arinos aí tá de parabéns, devido ainda, mais que ele ainda abriu uma maternidade aí, né? No hospital, foi comemorado aí com o secretário O secretário da saúde, né, do estado de Minas Gerais, veio em Arinos para essa comemoração. Tá de parabéns desde já. Pedir a todos vocês aí que moram em Arinos, né, que inscrevam nesse canal de José da D20, que é esse canal que nós está aí tocando barco aí. Moro aqui em Urucuí, Minas Gerais, mas de volta e meia eu tô aí na cidade suas e vendo o que tá passando aí, né. Cidade suas aí tá de parabéns, não tem buraco na estrada. Uma coisa linda mesmo de se ver mesmo, né? Muito espaçosa. Isso é uma coisa que a gente tem que estar observando muito, né? Que tem alguma cidade que é super apertada, super acochada demais, né? Aí você vê, a rodovia MG-202 está com coisa que foi feita esses dois dias, galera. Aí você vê. Muito espaçoso mesmo. Isso aí, pessoal, vai ter um movimento temeroso mesmo. Vai ser quando o pessoal fazer aí as empresas aqui por rumo de Urucuia, aqui por rumo de Pintópolis, iniciar aqui os asfaltos aqui, fazer o ligamento do asfalto da MG-402, né? Nesse sentido, trecho de Pintópolis a Urucuia. E a ponte sobre o Rio São Francisco, que vai dar uma movimentada muito boa também em questão de desenvolvimento do grão. Essa avenida aí, nós tá nesse momento aqui, galera, é a MG-402, ainda tô em Arinos ainda, né? Só para vocês ficarem sabendo, aí do lado esquerdo aí tem um loteamento muito grande, tá aí em crescimento, né? E a gente vai seguindo aí, ó. A gente sempre pede a Deus, galera, que venha logo nesse esse tráfego, esse projeto aí, porque esse trajeto que nós temos aqui agora, de Arinos a Urucuia, um pouco desse trajeto que não tá mostrando pra vocês aí. Esse vai ser um trajeto que nada vai passar de 1.000 a 5.000 veículos. Muitos pontos aqui em Urucuia, em Pintópolis, esses lugares aí que o fluxo vai ficar mais apertado para chegar na ponte lá sobre o Rio São Francisco. E eu acredito que em alguns trechos vai ter que fazer duplicação das vias para desapertar o fluxo, igualmente está fazendo lá em Formosa, né? Em Formosa já tá fazendo, já tá bem adiantado em Formosa. 12 quilômetros de pavimentação, duplicação de via e viadutos, né? Tá fazendo lá. Uma coisa grandiosa. Olha pra você ver o tanto que a Arinos é espaçoso. Ou seja, esse lado esquerdo é um loteamento, né? O pessoal tá crescendo loteamento cada vez mais. E a tendência é só crescer mesmo. Pessoal, aqui agora mais na frente, vamos dar uma encostadinha no posto. E o colega meu pediu para nós encostar no posto. E a gente vai seguindo viagem. E pedir vocês aí que fiquem atentos nos vídeos aí. Sempre temos notícia nova, galera, né? E deixar aí um grande abraço para todos de Arinos, Minas Gerais, né? E pedir a vocês aí que não foi inscrito no canal de Josué da D20 que se inscreva, né? Compartilhe. Vocês aí tá de parabéns, viu? Prefeito seus aí tá de parabéns. Mais ainda, pela dedicação, pelo trabalho prestado no município seus, né? E Jesus Cristo abençoa
tirando aí de vocês aí, municípios seus aí, os outros prefeitos, que vocês indiquem esse vídeo para os outras cidades, para os outros companheiros, que eles tirem, por exemplo, de Arinos, para estar arrumando as outras cidades também do mesmo jeito. Pessoal, fica assim então, um abraço, dá seguimento no trajeto, então mais, fica com Deus, viu? Tchau. Se inscreve no canal se não for inscrito, galera. Isso é fundamental que a gente precisa. Aí só pra vocês ficarem reconhecendo aí, ó. Isso é um posto Capu, né? Da cooperativa Capu, aí em Arinos. Onde ele. Um preço bom também. Uma gasolina de primeira qualidade, né? Postão Pretomarca aí. Então é onde a gente dá preferência também. A gasolina ótima, muito boa também, viu? Eu mesmo já abasteci muitas e muitas vezes aí. Nesse local, galera, nós encostamos um pouquinho mesmo aí, só para o colega meu beber uma água. Aí eu já, nós já pegou, foi direto mesmo, né? Foi onde nós também falamos um pouco no outro vídeo sobre a questão do asfalto, do trecho de Pintópolis a Urucuia, Minas Gerais, e a ponte sobre o Rio São Francisco. Que isso aí eu vou dizer para vocês, isso aí vai ser trieiro de formiga quando encontra na encruzilhada aí, viu? Então, mais um abraço e até o próximo vídeo. Falou, então, tchau.